Fala, galera, começando mais uma live aqui no canal do Muto. Vou continuar aqui o Infamous, onde a gente parou aqui no nessa missão. Cadê o nome dela? Acho que só mostra o nome da missão quando chega lá. Ontem eu fiz essas partes tudo aqui, ó. Essas áreas, fiz todas as missões secundárias que tinha, ó. Tinha vários drones para pegar. Tem esse drone aqui que faltou, que ele eu não consegui pegar porque tem que subir uma torre e nela está protegida com vários cerca elétrica, então não deu para subir. E essas aqui, ó, esses drones piscando aqui azul, eu deixei para depois porque tá perto da missão ali. Que eu chegava perto da missão e ela começava, então eu nem cheguei muito perto. Mas como vocês podem ver aqui, ó, tudo completo, peguei tudo, quebrei todas as câmeras. E lá no início do mapa, aqui é onde começa o jogo, ó, esse mapinha aqui. Que eu também já fiz tudo, mas aqui tem bastante coisa para fazer ainda. Então vamos na próxima missão aqui, vamos ver o que tem que fazer lá, beleza? Partiu. Ué. Ixi, Marinho, tá com um jogo na tela. Ah. Caraca, tá mostrando sempre um jogo na tela. Bora lá. Deu para entender eu falando, pelo menos eu acho. Fiz tudo nos mapas. Vou mostrar o mapa de novo. Eu tava falando, ó, peguei tudo. Só esse drone aqui que não. E esses drones aqui perto da missão. Bora lá. Esse aqui é o último poder do jogo. Ok, o Gene, esse é o plano. Eu vou me esgueirar pelo lado enquanto. Ok, plano B. Eu não vi o que o cara falou, ele não comentou tudo. Matar ali, eu acho. Um drone aqui. Vambora, Eugênio. Você pode mais que isso, seu condutor machão. Ok, rapazes, bora ganhar uma pelo jogador. Outro drone ali. Aproveitar e pegar ele logo aqui. Thank you.
outra ali, ó. Pegar logo o drone ali também. Acho que é o último. Vai faltar esse drone aqui, ó. Olha lá. Ah, mas um poder, caraca. Sabia que tem outro poder, não? É, Delsin, eu espero que o que você conseguiu valha a pena, porque você vai precisar. Caraca. Aí vem Paraíso, Inferno e Delsin! Puxa vida, Eudine, você tava escondendo coisa de mim. É, só uma coisa pra pensar. Paraíso, Inferno, Delsin e Eudine. Não, não. Se você quer a cobrança, você tem que chegar aqui fora e sujar as mãos. É, eu não sei. Eu não sou muito bom com pessoas. Que nada. Você é ótimo com as pessoas. Não ouviu o último cara que você recém salvou gritando "O Eudine é o melhor"? Como é que ele sabia meu nome? Como é que eu vou saber, cara? Pergunta pro próximo pessoalmente. É. Ah, eu acho que não ia doer ajudar mais umas pessoas. Esse é meu garoto. Me diz quando estiver pronto. Ei, Red, desculpa te fazer esperar. Primeiro de tudo, é bom saber que você ainda tá vivo. E em segundo... Mas espera pra ver o que eu consigo fazer. Tinha espadas e mísseis e demônios mergulhando do céu. É, parece perigoso e burro. E eu acho que talvez um pouco legal. Valeu! Bom, eu mal posso esperar pra fazer na Augustine. Nossa, a missão concluída já. Aí virou meus amiguinhos, as aves ali. É, então, você acha que pode me ajudar com uma coisa? Eu tive monitorando seus sinais e acho que os Akuras estão planejando alguma coisa. Ei, tô dentro. Ótimo, me encontra no meu domínio e a gente vai criar um plano. Tô terminando essa missão, apareceu várias missões, quer ver? Tô fazendo mapa ainda, ó. Tem duas missões, tem uma do bem e a do mal aqui e tem as outras pra fazer, ó, um tanto. Telefone, câmera. Fala, Madri! Bom dia, bem-vindo. Vamos lá pra próxima missão. Esse aqui, ó. Tem a missão do bem e a missão do mal, ó. Caçador caçando os caçadores. A missão caçando os caçadores não está disponível, pois você escolheu redimir Eudine. Mostra pra eles! Ah, só dá pra fazer essa. O voo dos anjos. Pago, cheguei. Eudine, abre aí, sou eu! Onde fica o Viçosa? Delsin. Mudou o clube de lugar? É, eu tô pronto. Vamos detonar, cara. Não, você é que vai detonar. Eu vou ficar pelas sombras. Quê? Sabe, furtivo. Certo. Furtivo. Então, furtivo, qual é o plano? É, sabe todos esses possíveis bioterroristas que nós libertamos do DUP? Eu lembro de ter sido um resgate individual, mas continue.
Parece que a gangue Akulan tá arrebanhando eles e colocando num canteiro de obras aqui perto. Estão planejando vender eles de volta pro DUP. Ótimo, porque nós não pegamos eles. Ah, não se preocupa, eu vou mandar meus amigos com você lá. Espero que os amigos sejam um exército de arcanjos e não o Melvin e o Lenny do seu grupo de RPG. Eu não tenho um grupo de RPG. Eugene, sério? Você precisa relaxar. Realização atual. Vai para os canteiro de obras. Bora lá. Certo, cheguei. Cadê seus amigos? Estão indo, mas você precisa verificar o interior do local. E eles não gostam muito de lugares fechados. Anjos claustrofóbicos. Então, ótimo, de inimigo preciso ali. Saber mais alguma coisa sobre os reforços? E eles também não gostam de água? Bom, então somos dois. Muito inimigo ali embaixo, hein? Você é louco. Zona de construção. Esqueci o capacete. Caraca, um canto. A vida.
Acabou. Energia. Será que lá em cima tem energia? Tem que subir em algum lugar para pegar energia aqui. Jogo escuro demais, mano. Nossa, peguei fumaça. Investigue os elevadores. Ah, tá. Continua procurando. Por que não? Já que estou aqui. Caraca, lugar escuro, mano. Não dá nem pra ver. Cadê o inimigo que falta ali? Aí, Delsin, você esqueceu um andar. Dois já foram. Tem mais um lá em cima agora. Droga, os Akulans são bons em esconder pessoas. Oh, espera, tô ouvindo helicópteros, cara. Vai pro telhado. Os helicópteros do DOP estão recolhendo containers lá em cima. Os condutores estão dentro. Tarde demais. Não, tá vendo os anjos? Eu vou pedir para eles manterem os helicópteros perto do telhado. Aí você pula nos containers. Claro! Eu pulo nos containers em movimento a 4 andares do chão. Tá vendo? É isso que a gente perde quando se esconde nas sombras. Quando estiver num container, quebra o gancho que prende. Não é loucura, isso é incrível! Ei, anjos, cuidado! Pulem outro container de carga. Outro. Ah, tem vários containers. De energia, velho.
surfando no container. Eugene, tem mais um pra você. Opa. Fala, Rafael. Rafael Gamer. Valeu pela rede, cara. Anjos, peguem. Sou Gamer. E aí, Rafa, como você tá? Tudo bom? Bom dia aí. Hoje vai ter live de Saints Row 4, aí sim, hein? Jogo bom. É um GTA modo comédia. GTA de zoeira. Alô? Mais um, vamos lá. Errei! Ah! Peraí. Olha o que vai. Ups, como eu vou subir ali? Deixar pegarem eles. Ô louco, fiz uma dinquita, mano. Você pode me mandar mais alguns anjos? Mas talvez demore. Não posso esperar. Vou usar todos os que tenho em 2 minutos. Não. Isso não devia acontecer. Não me abandone agora, cara. Eu não aguento mais isso. Eugene! Não. Fica comigo. Eugene! Eugene! Diga que você não acabou de me deixar no altar. Energia, mano. Minhas bombas. Tô louco, vou morrer. Contemplem a minha chegada, cara. Eugene, por favor, seja você.
Prepare-se para sentir a ira do povo dos céus! Ah, vocês vão odiar. Olha o bicho que chegou ali. Tamanzão. Caraca, ele tá me ajudando. Tá bem, anjinho. Amaciei eles pra você. E o Dini, quando tudo terminar, pode me ensinar a fazer isso? Você não é digno! A sua versão anjo é muito babaca, sabia disso? Não ajuste essa TV. Fique um pouco mais de força. Demorou. Peguei. Ora! Olha quem resolveu vir pro mundo real. É, me convenceu. Eu resolvi dar outra chance pras pessoas. Bem, em nome das pessoas, valeu. É, então, o que pode acontecer é eu me decepcionar de novo. Mas aí eu acabo com a raça de todo mundo. Oh. É isso aí, garoto. Bons pensamentos. Opa! Missão concluída. Voo dos anjos, ó. Fala, Nemesis. Bom dia, bem-vindo. Como você tá? Primeira vez comentando aí no chat. Deixa eu ver o que o Rafael falou ali. Hoje à noite vou fazer um rerun de Resident Evil 5 online. Para você ver como eu fazia live antigamente com o celular. Filmando a tela da TV, onde tudo começou. Bacana, Rafael. Manda ver. Bom dia, tudo bem? Tudo bem, e você? Desde o Eugene? Tenta ficar perto. Noticiaram uma explosão na torre e logo depois eles voltaram atrás. Tenta achar um bom local pra ver o que aconteceu. Telefonemas de Casa Branca. Ah, queria que fossem os pais querendo transporte. Ficar atendendo toda hora. E aí, Nemesis, o que tá fazendo de bom? Aí, Rafael, você falou de Resident Evil, chegou um cara aí com o nome Nemesis, do Resident Evil. Quer fazer qual horário suas lives, Nemesis? Cadê o... um lugar para me recuperar minhas forças. Deve ter ali, ó. Vamos pra lá. Qual o horário das suas lives, Nemesis? Vou divulgar aqui. Ah, entendi. Faz a noite. O que você vai fazer hoje?
de live. Qual game hoje? Qual o nome da missão? O retorno. Vamos lá para mais uma missão. Deixa eu ver se eu tenho pontos aqui para colocar. Vídeo não dá. Aqui também não tem nada. Aqui dá para colocar cura kármica. Preciso de 5 pontos. Também tem esse daqui, ó. Neutralização com ataque rápido. Vou juntar 5 pontos para colocar aqui. Neutraliza um inimigo rendido ou quem está tossindo. E carregará parte da energia. Entendi. Eu ainda tô vendo. Tô querendo jogar Shadow of the Tomb Raider. Aí sim, esse jogo é bom. Já zerei todos os Tomb Raider. Muito bom. Adoro essa franquia aí. Tomb Raider. Parada aqui com o cara. Também me amarro. Essa franquia é boa, né? Tomb Raider é top demais. Joguei Tomb Raider no PlayStation 1, PlayStation 2, PlayStation 3. Topzera. Rafael Gamer. Quero ver sua live, hein, Rafael, de Saints Row. Vamos lá para mais uma missão? O retorno, o nome da missão. Partiu. O Reg tem razão, estão dando voltas, mas não atirando. Agora estão mandando toda a polícia de Seattle para uma área perto da costa. Deve ver algo que eles não querem que ninguém veja. Espero que não liguem se eu der uma olhada. Parece que eles cercaram um grupo de viaturas. Fique no telhado. Você se preocupa demais. Fique pra lá, ó. Investigue a origem do relatório policial. Ei, Reg, eu já disse como a vista é linda daqui de cima. Fica concentrado, cara. A paisagem fica pra depois. Caraca! Thank you.
Vamos lá. Madrid, deixa eu ver. O pessoal de São Paulo querendo te passar golpe. Ah, nem é, moram em São Paulo, pô. Muita gente ligando. Muito pai querendo transporte. Foi mal aí, deixar a galera aí esperando. Tem que atender. Tem helicóptero rodando o prédio ali, ó. Um, dois. Acho que vou ter que derrubar eles. English? No, no English. No speak English. I'm from Brazil. Brasil português. Ronaldo? É Neymar. Messi, the best Android. Caraca, altos gringos aí, ó, falando na minha live. Fala aí com eles, Madri. Você que é o fluente em inglês? Você não disse que é fluente em inglês? Madri, ajuda aí, Madri. Hey, Red, tem marcas de queimada em tudo. Parece o meu trabalho. Tem outro condutor de fumaça. Não devia ser surpresa, não tem só um de cada. Eu acho que eu esperava alguma adios, coisa nova. Amigo, adios. Nossa, o que você quer dizer com trabalho? Investigue a área, procure pistas sobre condutor rebelde. Eita, vou ter que tirar foto. Calma aí. Cara, eles fariam o mesmo comigo. Adiós, me no hablo espanhol. Eu não hablo espanhol. Eu hablo português. Espera, tô ouvindo mais um. Capacete do DUP. Tá funcionando? Equipe de situação, responda! Equipe de situação, responda! Recapturamos Daltrey, posição leste. Equipe de situação, responda! Red, esse condutor, cara, dizem que é o Hank. Você tinha dito que ela matou ele em Salmon Bay? Ela matou? Eu achei que sim. Não, eu vi ela matando ele. Ele tá morto, tenho certeza. Continue procurando. Não, não era pra treinar isso não, mano. Thank you.
morrer. Eu morri, cara. Tá, Red, eu tenho que admitir, eu errei. Fica com isso, um presente de Natal antecipado. Ai, Delson, precisa ligar pra uma garota quando tiver violência gratuita no centro. Não fui eu. Eu vi direitinho alguém fumaceando os helicópteros do DUP. Você consegue ver eles? Onde você tá? No topo de um prédio, entre a 12ª e a Union. Preciso pegar o poder do raio de novo. Só falta receber o telefonema do putinho da Rússia. Queria, hein? Cherry? Já precisou ser amigo dele? Esse é top. Topzera, mano. Eu não queria não ser amigo dele. Peguei um trampo fabuloso. Com esse cara. Você já tem fumaça. Porque eu acho que esse pode ser o cara que tava no ônibus com você. Aquele de quem eu peguei os poderes de fumaça. Você diz aquele grande e suado Hank? Sim. E se ele escapou da torre da Augustina, ele pode me ajudar a descobrir como invadir. Por que você não vem me ajudar? Não. Não, aquele cara é um problema. Acho que vou só sentar e assistir os fogos. Delson, olha, se cuida. Eu não confio no caipira careca. Claro, mas eu não sou exatamente indefeso, sacou? Além do mais... temos algo em comum. Nenhum amor pela Augustine. É. Boa sorte. Fazer o que agora? Apanhe Hank e descubra onde ele esteve. Vamos lá. Pra lá. Red, eu tô vendo ele. Ele tá num telhado no centro, enfrentando helicópteros. Beleza, mas escuta, não deixe os DUPs pegarem ele. Tá bem, entendi. E também não deixa matarem ele. Não mata ele, mas não deixa ele fugir. Poxa, cara, é muita coisa pra lembrar. Deixa eu ver o mapa. Tá no próximo bloco ali, ó. Então, apanhe Hank. A gente vai pegar o Hank. Vamos lá. Esse helicóptero ali. Derrubar, será? Red, eu tô no telhado. Hank? Não. Perdeu ele? Não, eu não perdi ele. Só tô mantendo a distância. De propósito? Ele praticamente voa, cara. Você também. Com 3 poderes. Helicóptero, não faz nada. Os mísseis. Não perde o Hank. Valeu pelo lembrete. Cuidado com o DUP. Grande conselho. É rápido, hein? O Hank é rapidão, mano. Hank! Você tá tentando se matar? Garoto! Red, peguei ele! Se o policial vier, eu me mando. Você cuida dos helicópteros. Droga, Red! Você assustou ele! Tô louco, do helicóptero me atirando. Ô louco, vou morrer. Droga, Red! Eu perdi ele. Eu não. O Distrito Lantern. Market. O telefone da polícia não para. Relatos de um bioterrorista. Destruí um. Cadê o outro?
Ô louco, vou morrer. Investiga o relatório. Tem que ir pra lá, ó. Mas morri, mano. Hank, espera! Eu não vou machucar você, eu só preciso do seu... Ah, esquece. Eu já tenho isso. Tô te avisando, garoto! Me deixe em paz! Me obrigue! Eu não quero fazer isso! Então para! Hank, preciso de ajuda! Não vai conseguir! Se acalmar, eu só quero falar! Não tenho nada pra falar contigo! Você não aguenta um soco. Hank? Como achou esse número? Tá na lista. Desculpa pelo soco surpresa, mas eu sei que não tinha como conversar com você se não se acalmasse. Tá mais calmo? Eu juro, cara, quando eu botar as mãos em você... Eu ligo pra você depois. Não, espera! Tô calmo. Tem certeza? Pra mim, até agora, era só correr atrás, gritar e espancar. Eu vou derrubar o Augustine, mas eu preciso da sua ajuda pra isso. Podia me candidatar pra algo assim. Ótimo! Então a gente... Peraí. Os caras do DUP estão dando voltas. Tem alguma coisa acontecendo. Eu vou lá ver e te aviso. Red, sou eu. Delsin, graças a Deus, você desapareceu. Desculpa, olha. Eu falei com o Hank. Ele quer trabalhar com a gente pra chegar no Augustine. Quê? Eu não sei se isso é uma boa ideia, cara. Qual é? Sabe, mano, você se preocupa demais. Talvez você se preocupe de menos. Escuta, toma cuidado e fique ligado. Se preocupa demais. Não o suficiente. Ah!
E aí, Hank? Escuta, garoto, eu andei pensando. Quando vocês me perseguiram nos prédios com os helicópteros e tal... Tá, olha, foi mal por aquilo. Não, eu só ia dizer, tá mesmo pegando o jeito dos truques de fumaça que eu te passei. Bom, eu preciso que você me ensine mais um. Você conseguiu fugir da torre dela. Como passou pelas barricadas elétricas? Tem um transformador no telhado no caminho que tem que ser desligado. Mas isso não vai ser tranquilo. Ela blindou tudo e botou metade da tropa do DUP de guarda. Mas talvez se a gente trabalhar junto. Aí, minha especialidade é fugir desses lugares, não entrar. Escuta, nós temos motivos para ir até a Augustine. Ela tem algo que cada um de nós quer, mas tem que ser do nosso jeito, não do dela. A gente tem que tirar ela do castelo e trazer para fora, para termos chance. Alguma ideia? Sabe aqueles dois garotos que estavam no ônibus blindado comigo? A Fett e o Eugene. Eu acho. Enfim, o DUP pegou eles. Quê? Foi há pouco. Foi toda aquela comoção de antes. Acho que ela precisou pegar eles para compensar eu ter saído. Ela tá mandando eles para aquela plataforma de concreto gigante do DUP entre as duas ilhas. Temos que ajudar. Tem um pier na frente daquela plataforma. Me encontra lá ao anoitecer. Eu estarei lá. Reggie, Eugene e Fett... Eu soube. O Hank e eu bolamos um plano para atacar a ilha, acabar com os duplos que estiverem de guarda e aí... Delsin, eu andei pensando... Muita gente inocente morreu ultimamente. Pessoas normais. Normal? Porra, Red, a gente não vai voltar nisso, né? Não sei se posso ajudar você a aumentar esse número, só para libertar uns bioterroristas. Red... Eu sou policial. Eu deveria evitar esse tipo de coisa. Ligue para mim quando isso terminar e vamos voltar para casa em Salmon Bay. E Delsin, cuidado com o Hank. Eu não confio nele. À noite pra fazer a missão. A noite é a pior hora, porque o jogo é muito escuro, mano. Fizeram o jogo escuro demais. Red, o que tá fazendo aqui? Olha, aquelas são pessoas logo ali. Precisam de ajuda. Nem bioterroristas, nem condutores. Pessoas. Obrigado. E obrigado por estar aqui, então. O que o policial tá fazendo aqui? Ele é meu irmão, ok? Ele tá aqui por mim, então... O que tá pensando? Tava num reconhecimento. Acho que a melhor opção é a doca do outro lado. É menos exposta. Pensei que vocês podem fazer aquela coisa... com fumaça. Valeu. E distraí-los pela parte da frente. Eu pego um barco para irmos durante a distração. Por que vai entrar primeiro? Que sou policial, o que significa que eu posso pegar um barco dentro da lei. Se você roubar um barco, vou ter que te prender. Ah, ele prende, mesmo. É. Vejo vocês lá dentro, então. Falou? É, vejo você lá dentro. Se cuida, tá? Agora escuta. Se a gente chegar lá e começar a fazer barulho, a Augustine vem correndo.
Vamos, eu sei um caminho até a ilha para não nos verem. O que aconteceu? Eu vi a Agostine matar você na... O que você viu foi ela calando a minha boca. Grande diferença. Não tinha que ter trazido o policial, cara. Foi um erro. Engraçado. Ele disse o mesmo de você. Tá aqui. Se a gente entrar, deve sair bem no meio da coisa. Tem certeza disso? Aí, quando eu tava na torre, via umas coisas. Mais uma coisa. Eles têm um daqueles drones lá fora, dos que a gente pega poderes. Como sabe disso? Seria uma boa ter um poder novo antes de enfrentar a Agostine. Vamos nessa. Vamos ganhar um poder novo? Oxi, o cara explodiu e pegou em mim. Liga a aqui pelo tubo de ventilação. Então eu vou ter que pegar magia de fumaça. Deixa eu ver se eu tenho um ponto pra dar uma atualizada aqui. Na fumaça. Não tenho nem ponto. Ó, neon, fumaça. Falta isso aqui, ó. Pra atualizar. Mas praticamente tá no máximo. O que faz o quê? Tiros de fumaça bem direcionados. R2 neutralizarão imediatamente alguns inimigos, girando karma do bem. Precisaria colocar isso aqui, mas não tem um ponto. Ok, o plano é o seguinte. A gente começa a quebrar essas colunas. Eles escutam o barulho e os guardas vêm conferir. A gente acaba com eles e a Agostine vem correndo. Tem que ser rápido. Esse concreto é bem. O que eu disse? Foi mal, não confiei em você. Exatamente. O que você ganha mexendo com o primário, otário? Não acredito que estamos quebrando isso. Guarda um pouco pro teu pé! Vou te ensinar a mexer comigo! Isso aqui é por causa de alguém, imbecil! Esses teus bens são um saco! Só tô começando! Torreta, mas acho que tá lá em cima as torretas. Thank you.
É. Juntos ninguém vai nos parar. Precisamos de todos pra pegar algo estilo. Ai, caralho, vou morrer. Tá dando. Será que tem que terminar com os inimigos? Tá pronto para um novo poder? Oi, Juliana. Bom dia. Olha, como você... Vamos, ela deve estar chegando em seguida. Ih, fez suas exercícios. Eu não tenho o dia todo. Da manhã? Ficar aqui vai morrer! O que tem que fazer? Tem que ir nisso aqui? Vem aqui logo e vamos ver que poder você ganha! Ah, vou ganhar um poder novo, acho. De repente não confia mais em mim? Não sei, cara. Tem algo errado. Eu vou ligar pro Red. Ixi, Maria. A mulher chegou. Henry, você não me decepcionou. Fiz o que você pediu. Só faça o que prometeu. Olha só. Filho da puta, eu confiei em você! Nunca confie em um condenado. Vejo que achamos algo do seu tamanho, mas... Só pra ter certeza. Tava me enganando desde o início, ó. Quando meu irmão descobriu o que você fez... Ele vai fazer o quê? Tá uma bazuca. Ô, louco. Ah, podia ter me acertado. É, isso é vingança por ter me queimado com os anjos. Agora vamos, levanta. Vem aqui, eu vou tirar essas algemas. Caraca, mano. Por aqui, te dou cobertura. Red, ela ainda tá viva. Ela vai acordar e eu não consigo usar nenhum poder com essa porcaria de concreto. O que aconteceu? É uma armadilha. O Hank nos trouxe até aqui pra Augustine nos matar. Eu falei! Droga! Eu não entendo por que ele faria isso. Porque ele é do mal. E caras do mal fazem isso. Você pode ter superpoderes, mas não ia doer dar ouvidos pro seu irmão de vez em quando. Preciso ser rápido. Eu não posso enfrentar Augustine assim. Certo. Suba aqui. Tô tentando. O que foi? Vai, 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 vai. Sai daí. Peguei ele. Desculpe, tô sem granadas. Vamos fazer do jeito tradicional. Como assim? Põe as mãos aqui em cima. Não se mexa. Ah! Ah!
Eu sabia que não era confiável. Ok, você tinha razão. Se eu tivesse escutado, a gente nem estaria aqui. Aham. Bom, já que estamos aqui, devemos salvar aquelas duas pessoas. Como é que você vai tirar a gente daqui? Eu vou ter que atirar em você. Tem cara de um daqueles planos do policial. Eu tô até começando a gostar do policial. Pra que atirar? Por que não qualquer coisa menos atirar? Vamos tomar cuidado. Vai, fumacinho! Vai com cuidado. Ai, merda! Cuidado! Fechou. Pare a... Deixe o meu irmão em paz, sua fadia! Que nossa! Ready! Caralho, tá com peso no pé, mano. Merda. Reggie! Filho da puta. Nelson. Nelson. Olha pra mim. Você tem que me soltar. Não, eu consigo. Agora não podemos deixar isso atingir você também. Tenho tanto orgulho de você. Não. Sempre tive. Você perdeu o irmão? Reggie! Te amo, cara. Não! Eita. Novaes, tudo tranquilo? Valeu, Novaes. Obrigado aí, mano, por comparecer. Valeu pela moita. Olha só, mano. O cara morreu, será? O irmão dele? Tava cheio de pedra. Deve ter morrido, né? Caiu no mar. Então, vamos enfrentar ela agora. Dá um chutão na mulher, mano. Morre, pô. Pegar mais poder. Nunca te machucou! Toma! Olha esse poder, que massa, galera! Toma! Cadê ela? É rocha. Vou morrer. Caraca, mano, deu nem pra fazer nada. Morri tão rápido.
cuidado, homem! Não tem mira! Preciso de um alvo! Voltou. Só tem um tiro só. Vou pegar mais poder ali. Por quê? Toma. Mais poder. Poder. Eu vou morrer. Monstro! Tem um poder agora. Vou pegar mais. Ah, peguei do raio, não sabia. Tinha do raio pra pegar. Você matou ele! Toma. Uou! Toma! Já morreu agora? Acho que tem mais um estágio. Aqui é Kurt Wyatt falando da cena de uma batalha intensa entre o DUP e um pequeno grupo de bioterroristas. Vocês podem ver os restos da enorme estrutura construída pelo DUP afundando nas águas geladas de Puget Sound. Testemunhas afirmam que a única sobrevivente foi a chefe do DUP, Brooke Augustine, vista pela última vez indo em direção à torre, que foi seu quartel-general desde a chegada do DUP há quase 2 semanas. Mas até então não obtivemos respostas às tentativas de contatar Augustine. Agora estamos recebendo relatos de manifestações dispersas de cidadãos locais em apoio ao DUP, exigindo que o levante de bioterroristas em Seattle seja sufocado pelos meios necessários. Para o USTV, aqui é Kurt White, falando ao vivo de Seattle. Nível de karma, exemplo. O jogo acabou, zerou. Não sei, não era o último boss. Se o jogo for só isso, é um jogo bem curto, né? Red, desculpa, você sabia. Você me disse pra não confiar no Hank, mas eu não ouvi. Acabou ainda não. Mas eu juro, esse filho da puta vai pagar.
Derrote as forças da... Onde tá Hank Daughtry? Eu sei que ele fez um acordo com Augustine. Onde ele tá? Não parece um minuto agora cedo. Vou pra lá e pra cá. Tranquilo, João. Sem problema. Você tá fazendo algo, né? O que fazer? Derrotar isso aqui, esses tanques? Ele derrote as forças do Duff. Onde ele tá? Fumar. Me diz onde Daughtry está! Drone aqui. Alô? Quando eu resolvo as coisas, resolvo tudo de uma vez. Isso aí, que bom. Isso mesmo. E aí, Tormento, beleza? Como você tá, Tormento? Tudo bom? E o Harry Potter lá? É bom mesmo? Tô querendo comprar, hein? A galera falou que o jogo tá incrível, de bom. Comigo tá tudo bem. Você me fala sobre o Harry Potter. Eu tô a jogar, é muito bom. Então vale cada centavo. Querendo pegar aquele negócio ali, ó. Falaram que o jogo é grandão também, né? Droga! Devia ter deixado um vivo pra responder a pergunta. Pelo menos sei que ele tá vivo. Só tenho que encontrar ele. Esse jogo aqui é bastante coisa pra explorar, né? Muito Pera aí, ele ligou aqui. Antes. O número dele deve estar no registro de chamadas. Achei. Escale o edifício e use o celular para localizar. Sabe me dizer se eu tô no final do jogo? Porque eu matei a mulher lá. Eu matei a mulher da rocha. E eu acho que pra mim era o último boss. Mas eu acho que o Hank é o último boss. Ele tá vendo? Tô aqui, você não tá! Estamos a caminho, só te...
Por que é que o Duke veio, né, aqui buscar o Hank? O jogo é bem... Faz tempo que você zerou, né? O que tá acontecendo aí? Eles estão batendo muito em alguma coisa. Parece até uma guerra. Olha lá, ó. Ah, não vou deixar esse filho da puta do Hank fugir de novo. Aqui é o Hank que tá ali. Nossa, o Hank fez isso? Hank! Tá aí? Não tenho medo de você, Hank! Aposto que não sou o bioterrorista que você esperava. Nossa, vou morrer. Poder pra pegar, eu vou pegar de fumaça mesmo, né? Fumaça dá pra matar esses caras aí. Morrer, quase morrendo. Droga, perdi o Hank. Vou ter que localizar o sinal de novo. Perdemos o líder de campo. Perdi o suspeito de vida. Subiu o prédio para ver onde o Hank tá de novo. Acho que o Hank é o último cara para matar. Matar, sei lá. Tá pra lá, ó. Thank you.
essa escória bioterrorista? Eu prometi que perseguiria e mataria cada um de vocês, seus filhos da puta. Essa é a promessa que eu tenho que cumprir. Quando Augustine descobrir que não cumpriu nosso acordo... A senhora Augustine faz acordos com a escória bioterrorista sozinha na torre dela. Mas somos mais... Deve estar lá em cima. Bom, sei que ele está por aqui. E parece que ele gosta de telhados. Soltou um míssil em mim, mano. Eu tô sem poder pra matar o helicóptero aqui, ó. Cadê o helicóptero? Acredito nisso. Devo estar chegando perto. Acho que eu vou tentar usar o rastreador de novo. Quem diria? Acontece que eu não preciso da sua proteção. Você ainda não conseguiu sair da cidade. É, eu deixei um rastro de carcaças da sua gente na cidade inteira. Se algum DUP aparecer na marina, esse rastro vai chegar até o mar. O cara virou. Ele tá indo para uma marina. Tá acabando a terra firme. Eu acho que eu estou prestes a me encontrar com o Rick de novo. Demais poder aqui, ó. Esse de fumaça é ruim pra correr com ele. Eu vou ir sem poder mesmo, eu acho. Deixa eu ver se tem poder ali embaixo pra pegar. Pior que não tem, só tem fumaça. Ah não, ah tem não. Ah, lá em cima tem, vou pegar lá em cima. O poder aqui é bom, vamos lá. E aí, Surfinho, como você tá? Tudo bom? Bem-vindo aí, obrigado pelo comparecer, mano. Eita, pô. Filho da puta! Ela matou o Red! Eu não sabia, eu juro! Não sabia? Você armou pra nós! Disse que não ia machucar vocês! Prometeu que só ia conversar! Ah, e você acreditou nela? Lembro que ela era sádica há algum tempo, mas nunca ouvi dizer que matava condutores. Meu irmão ainda estaria vivo se não fosse por você. Ela tinha a minha filha. Poupar, Hank. Eu vou poupar, né? Porque eu sou do bem.
Bom, galera, o jogo, quando você começa o jogo, você escolhe ser do bem ou ser do mal, né? Aí o do bem é o azul ali, ó, que tá o azulzinho na esquerda, né? Que tá poupar Hank. E o do mal é matar Hank. Eu posso escolher matar ou deixar ele ir, né? Poupar. Como desde o início do jogo eu estou sendo azul, eu não posso matar ele. Então, mesmo ele traindo eu vou poupá-lo. Aí eu acho que o jogo tem dois finais diferentes. Então vamos poupá-lo. O filho dele tá chamando lá. Que ele entregou o Hank e eu, porque a mulher lá tava com a filha dele, ó. Por que não veio com a gente? Fez tudo desaparecer. Consegui a filha de volta. Se cuida, Hank. Tô indo, querida! Vamos pra casa! Missão concluída. Fumaça e espelho. Misericórdia. Troféu conquistado. Vai para a torre de Dup. Tá na hora de pegar o que eu vim buscar, Agostinho. Chegou a hora, cidadãos de Seattle, chegou a hora de retomar nossa cidade, dos que querem destruí-la. Os bioterroristas não têm lugar nas nossas ruas, eles precisam ser presos, longe das pessoas normais decentes, pelo bem da sociedade. Você tá brincando? Sou eu que venho protegendo a sociedade dela e desse exército de loucos! Deixa eu ver onde tá. Nossa, tá longe. Próxima missão. Eu queria subir num metrô desse. Será que tem como? Vou esperar o metrô passar aqui. Será que vai ir ao metrô? Acho que é aquela torre lá que a gente tem que ir, ó. Colorida lá. Ou é aquela lá? Aquela lá, ó. Pô, não vem nenhum metrô pra eu subir em cima. Deixa, vamos sem metrô mesmo. Ó, o metrôzão. Tentei subir, mas não deu não. Não posso parar até pegar Agostinho. Cheguei. Ah, tem que destruir o Dup ali, ó. Primeiro. Eu acho. Povo de Seattle, fique sabendo que o bioterrorista Delton Rowe começou outra onda de violência. Seus ataques de terror anteriores resultaram na morte de centenas de guardiões reais do DOP e cidadãos de Seattle.
Não é uma onda de terror se eu estou salvando os inocentes e poupando seus assassinos! Mentirosa. Ela, Delsin é um de nós. Ela está mentindo. Delsin salvou. Morrendo de energia. Tem energia aqui. Matando tudo já. Yes. Thank you.
Comando móvel do Duck destruído. Ó. Meus poderes. Colocar uma habilidade aqui, ó, que eu queria, que era essa aqui, ó. Carregador. O que ela faz? A velocidade da luz recarrega instantaneamente. Não era essa, não. Não, era essa aqui, ó. Tiro. É, essa aqui mesmo. Sobrou 2 pontos. É, 2 pontos não dá pra colocar em nada. Vamos para a próxima missão. A missão principal, né? Eu precisava destruir isso aqui para fazer a missão principal, que era... Oxe, tem que voltar para cá? Ih, vou ter que ir pela ponte, então. Ou será que dá para vir por aqui? E no nada. Pegar o poder do raio aqui. Dá pra ir por aqui. Não dá pra ir por aqui não. Caraca, pra onde eu vou? Muito longe. Ô louco, sabia que dá pra fazer isso não? Caraca, que pulo que eu dei, mano. Que louco. Cidadãos de Seattle, eu os imploro. Não permitam que Delphin Grove continue com esses ataques assassinos e horrivelmente sanguinários. Delphin Grove tá matando centenas de nós. 10 civis, que merda. Delphin Grove assassinou um número inestimável dos meus homens mais corajosos. Soldados do seu bem deram suas vidas para salvar as de vocês. Não deixem que seus sacrifícios sejam em vão. Delphin Grove deve ser punido pela justiça, custe o que custar. Você entendeu tudo errado, Augustine. Essas pessoas já viram nós dois em ação. Se quiserem justiça, não vai ser a minha cabeça na bandeja. Ok, o transformador... É isso aí, Delphin. Depois de desativar as defesas, não tem mais volta. Então qual é o plano, condutor? Deixar ela viver, mostrar ao mundo o que ela fez, ou matar ela pelo que ela fez com o Red? Ah, tem que escolher o bem ou o mal de novo, ó. O bem, denunciar Augustine ou matar Augustine. Eu vou só denunciar, né? Porque eu tô fazendo só o bem, como eu falei. Aí quem sabe depois eu não faço tudo normal pra ver o que que acontece. Vamos aqui, denunciar Augustine. Ok, senhora. Tá na hora do mundo ver o que você é de verdade. Contra a... que tá? Desliga a cerca elétrica. Tem que cortar a energia pra invadir a torre dela. Ok, eu consigo dar um jeito. Mesmo que o resto ainda esteja ativo. É
Tem um drone aí que eu não consegui pegar. Tá aí em cima. A galera tá vivo ali, hein? Droga, vocês estão em toda parte! Eu vou ter que pegar o poder da fumaça para entrar no duto ali, ó. Está atrapalhando. Vi uma trilha de corpos em Pioneer. Pensei em você e segui a trilha até aqui. Espero que não se importe. A amiga dele. Acho que tem uma DLC só com ela. Bom dia, ótima live. Moita ativa para fortalecer. Valeu, Itara. É o Dog, o amigo do Rafael. Valeu, mano. Feliz em me ver? Eu já tinha resolvido tudo. Eu sei, mas não tinha nada. Quer dizer que você vem junto? Tá brincando, minhas duas pessoas preferidas no mundo em uma pancadaria violenta. Eu não perderia isso por nada. Tá na mão, mais brinquedos de fumaça. Alô? Volta. Tá.
Pra onde eu vou? Acho que consigo, acho que consigo, acho que consigo. Não! Nossa, que merda. Acho que consigo. Esses caras são moleza. Me dá uma coisa maior. Tá. Isso é maior. Isso vem a calhar. Quase morri. Procurando isso? Pet, você me salvou. Aí, Pet! Seria uma boa hora pra ajudar! Fala, Scott! Peça um enganador! Valeu aí pela moita, meu cara. Eugene, cara! Você sabe mesmo nivelar a situação. É bom ter amigos nos lugares certos. Cadê? Pra onde tem que ir? Ah, deu a causa do helicóptero. Não tô vendo nenhum. Eu acho. Sucumba a vingança dos meus anjos! Menos falação, Eugene! Aí, Delson, vem cá. Você tem que ver isso. Outra plataforma de lançamento. Primeiro helicóptero já foi. Aprendi a lição. Você vai primeiro. Bom, a melhor decisão que eu vi hoje. Dá o poder já. Parece que tá na hora de usar os truques novos.
Parece que o telhado todo tá blindado. Deixa eu tentar o farol alto nele. Tem certeza que consegue? Sim, se você e o anjinho mantiverem os delfeis fora da minha cola. Não tema! Eu protegerei você! Como tá indo, Pet? Não me apresse, Del. Eu não suporto ser apressado. Tá quase. Pronto, é com você. Vai lá dentro e pega Augustine. O Eudine e eu vamos manter esses caras afastados. Após um ataque rápido, na antena para... Como assim? Não entendi. Execute um ataque rápido. Tem que pegar alguma altura para conseguir impulso com o Massinho. Ah, tá. Que bom, você está aqui. Estava observando você, Delson Rowe, testando você, enquanto você arrumava esses truquezinhos. É impressionante. É? E eu sei tudo o que você fez também. Usou o Hank para fingir aquela queda, fez o Eugene e a Fett parecerem monstros só para você parecer a heroína. Alguém tem que proteger os condutores. Proteger? Nesses 7 anos desde que o DUP assumiu o controle dos condutores dos militares, nem sequer um da nossa espécie foi morto. Ah, claro que não. Porque você caçou e prendeu todos eles. Sim, em Curden Cay. Protegidos das multidões que queriam matar os condutores. É o melhor para eles, mesmo que não saibam. E você tomou a decisão por eles, né? Algumas decisões são muito importantes. Eu vejo como olham para você na rua. Você sabe como isso é raro? As pessoas aceitarem um condutor? Você tem que usar essa popularidade, essa confiança, para convencê-los de que a única solução para a ameaça bioterrorista é o meu DUP. Você sabia que mais da metade dos condutores que morreram no massacre de 7 anos atrás foram mortos por militares? Se eles retomarem o controle, como vamos saber que não voltaremos àqueles bons tempos? Não. Não, eu vou denunciar você e as suas mentiras. E aí vamos ver quem protege os condutores. Seria pena de morte para todos os condutores. Não posso deixar fazer isso. Não vou deixar você me impedir. De novo. Briga. E agora, onde eu pego poder aqui? Pegar poder. Ah, peguei. Peguei e errei tudo.
bem. Você quer meu poder? Você conseguiu. Peguei o poder dela. Aí eu vou ver o passado dela. Há 7 anos, minha unidade surgiu para salvar vidas de uma nova ameaça. Os condutores. Pessoas com poderes que ninguém entendia. Eles tinham o poder de matar. E o poder de nos transformar em condutores também. Eu achei outra sobrevivente. Ela me seguiu no meu caminho até a segurança do meu batalhão. Juntas, nós viajamos por uma cidade sem lei que nos queria mortas pelo que éramos agora. Todos os dias, mais pessoas queriam o linchamento, horrorizadas de pensar que podiam ter condutores entre elas. Não íamos machucar ninguém, mas nos viam como monstros. Quando a ordem militar finalmente se pronunciou, nos trataram como uma ameaça. Eu era condutor, eu era militar, mas não podia ser os dois. Então eu fiz outra escolha. Era o único jeito. Trazendo o primeiro condutor vivo, eu ganhei a confiança do governo. E isso foi só o começo. Eles patrocinaram a criação do DUP, achando que eram só aberrações caçando outras aberrações. Mas não era isso. Eu ia salvar o máximo de condutores que eu pudesse. Se a minha espécie ia sobreviver, ia ser entre os muros de Curden Kay. Sete anos, eu protegi eles. Eu não vou deixar ninguém atrapalhar. Nem o governo. O exército. Nem você. Por 7 anos, você só deixou eles trancados. Tirou a liberdade deles. Então me diz, o que você faria? Abriria os portões da estação de Curden Kay? Libertaria todos? Pode apostar que sim. O mundo não mudou nos últimos 7 anos. Aqui, os condutores estão seguros. Estão vivos. Soltos iam morrer em uma semana. Então me diz, quem é o salvador? E quem é o monstro? Era isso que você queria. Você venceu. Nós dois temos o mesmo poder. A única diferença é que eu tenho 7 anos de prática. Louco. Tem mais, hein? O que eu faço agora? Caralho, você virou um monstro. Pedra. Ah, é o Jenny! Preciso de ajuda! Não consigo fazer nada! Preciso de um núcleo explosivo! Bom, ok, Delce! Vou ver o que consigo! Aguante firme! O que eu faço, mano? De novo, ó. Bola. Caraca, como usa isso? Meu pai. Ixi. Ah, eu tenho que fazer tudo de novo. Ah, não, já posso usar.
consigo pegar aquilo. Foda. Vamos ver o que ele vai fazer agora. Ah, ele vai poder tacar a pedra agora. Nada direito. O que vai fazer agora? Bola, o R2 agora é flutuar nas pedras. Aquele bicho do Lost, mano. Fumaça preta. Eu acho agora. É tudo que eu achei! E é tudo que eu preciso. Ai, vou morrer, vou cair, vou cair, vou cair. Mais um, mais um. Eu acho que é o R1 agora. O R1 é um poder mais forte. Olha lá. Especial. Ai.
aqui. Caraca. É, dizem que isso dói. Quando a poeira baixou, tudo o que podíamos ver de Augustine eram seus olhos espiando por entre a carapaça de concreto. Mas a raiva, antes expressa por aquele olhar, fora substituída pelo medo. Destruímos a fortaleza que ela havia construído, o exército que ela havia organizado, o futuro que ela havia planejado. E o mundo todo estava prestes a saber que ela tinha falhado. Derrotada por um gamer, uma viciada e um delinquente interiorano. A multidão vibrava enquanto Augustine era levada embora. Antes disso, ninguém imaginaria que os humanos e os condutores poderiam coexistir. Agora eu era o cara inaugurando a Segunda Era. E os condutores que passaram anos presos atrás dos muros de Curdin Cay, em breve estariam livres de novo. Para viverem suas vidas, para escolherem seus futuros. E eu consegui o que eu tinha vindo buscar. E agora, eu tinha uma promessa a cumprir. E lá tirar a pedra da perna da tia. Delsin. É você. Sumiu. É. Sumiram todos. Promessa é promessa, né? E os outros? Eu acabei de chegar. Vim ver você. Você me salvou, Delsin Hall. Ei, somos a Condes. Bom, né, Rafael? Tomamos conta dos nossos, certo? Show de bola, show game. Cadê o Red? Morreu. O Red... Quem morreu mesmo? O Red me salvou. Te amo, irmão. Vou sentir saudades. Ó, pinchou o irmão dele. Pinchou é mó artista cabuloso, mano. Isso é a música. Vou tirar essa música. Música do Nirvana, mano. Senão vai dar copyright aí no YouTube. Mais um game zerado. Tá tocando a música do Nirvana. A gente tem como pular isso. Tem como pular. Muito bom o jogo, hein? Gostei muito. Topzera. Se colocar essa música no YouTube, já era o vídeo. Copyright na certa. Vou até derrubar o vídeo.
Tem como pular, mano? Não quero escutar a música, cara. Não quero ver créditos, quero pular. Esperar, né? Fazer o quê? Acabou? Será? Justiça. Parabéns, sua vitória sobre a Augustine e o DPU fez de você um herói e melhorou a vida de condutores em todos os lugares. Especialmente a Fate, né? A Fate, aquela mulher lá, e o Eudine. Você escolheu o caminho da justiça. Mas se estiver imaginando que poderes odiosos, ações maldosas influencia corruptoras, você perdeu, você pode começar novamente e seguir o caminho diferente. Aí tem que zerar de novo para seguir o caminho do mal. Caminho do mal. Mas antes de consolidar sua vitória, expulsando completamente a dupe de Seattle. Não descanse até que todos os distritos da cidade estejam livres e até que tenha coletado cada precioso estilhaço de explosão. Aí, ó. Troféu conquistado. Oh, já tem um drone aqui, ó, pra pegar. Ô, louco. Ah, tô com poder novo, velho. Da pedra agora, ó. Que legal, mano. Deixa eu pular ali, pegar aquele drone.
Caraca, tô com o poder da pedra, mano. Que legal. Cadê? Deixa eu ver se tem algo pra melhorar aqui. Ó, vídeo. Fumaça. Neon. Aqui, ó. Concreto. Ah, concreto. Várias coisas pra colocar, ó. Legal, hein? Como dreno concreto? Deixa eu ver. Deixa eu drenar um concreto aqui, que eu nunca drenei um. Esse marrom ali? Acho que é a fumaça esse marrom aqui, não? Ai, virou homem pedra. E agora, como vou subir aqui? Ah. Ah, não, aqui é fumaça. É, não sei pegar o concreto ainda. Tenho que ver como que é. Bom, galera, isso aí foi o final de Infamous, jogo muito bom, recomendo aí pra quem nunca jogou. E eu acho que tem a DLC pra eu fazer, que é um Infamous roxo lá, não sei se eu vou trazer ainda, quem sabe depois, mas é isso aí. Espero que todo mundo tenha curtido o Infamous, quem tá assistindo aí no YouTube, deixa o like aí pra ajudar. E vou ficar por aqui, amanhã... ou hoje tarde eu trago um jogo novo. Não sei ainda qual eu vou trazer. E agradeço todo mundo aí que ficou na live. Muito obrigado pela força de todos. E até a próxima, beleza? Valeu a todos. Falou. Fui. Abraço, galera. We'll be right back.